Por causa desse barulho, esse motor foi condenado por inteiro. Foi o que o cliente chegou alegando para nós. Ele passou em uma outra oficina para fazer o diagnóstico desse motor e falaram para ele que era pistão e biela que estava batendo. Mas fica até o final desse vídeo que eu vou mostrar para vocês que não é nada disso do que falaram para ele. Então a gente fez uma análise desse motor falando para o cliente: olha só, pelo barulho que está aqui, meu amigo, e até pela trocada de marcha da sua motocicleta, aqui foi o balanceiro aqui que quebrou, aqueles reparos que tem ali da engrenagem. Então a gente vai desmontar aqui e vai passar para você o orçamento de quanto que vai ficar esse reparo do osso balanceiro. Então a gente desmontou e olha só, meus amigos, né, que a gente estava certo. Cadê as molas que tem no balanceiro? Então ali já fomos desmontando ali para poder fazer o reparo desse balanceiro. A gente desmontou para ver, né? Tava quebrada as molas, um lado já não tinha, o outro lado tava com a mola quebrada e as borrachinhas já estavam gastas. Então a gente fez a substituição, montou na motocicleta e olha só como que ficou o barulho da motocicleta depois de feito o reparo do balanceiro, que ficou zero novamente. Mais um cliente que ficou satisfeito e economizou no bolso. Então já segue nós para mais dicas como esta.